tô filmando? Thank you.
visto um jogo que se esperava, o jogo da jornada, uma vez que estas duas equipas estavam somente separadas por 5 pontos. Qual é a análise que faz deste jogo com a vitória do Leixões por 2-1, mesmo a acabar? Boa tarde. Sim, já sabíamos à partida que ia ser um jogo difícil. Analisamos a equipa de Foz minuciosamente e não era por aqui. Sabíamos de antemão que tinha uma boa equipa, uma equipa experiente, uma equipa que joga juntos já há algum tempo, com bons valores. Alguns jogadores passaram ao mais alto panorama do futebol português. Mas sabíamos que aqui em nossa casa tínhamos que fazer valer a nossa qualidade individual enquanto equipa. Não posso deixar de falar que a minha equipa é uma equipa composta maioritariamente, ou na sua maioria, por meninos, por jogadores com 18, 19, 20 anos. Uma equipa construída de raiz, uma equipa que está agora a começar a ter os seus primeiros mecanismos próprios, mas temos muita qualidade e, acima de tudo, que é aquilo que eu tento transmitir, estamos a criar a identidade, o ADN, como costumo dizer muitas vezes, ADN Aleixões. E quando assim é, não é fácil. Mas acho que, em termos de jogo, como me perguntou, acho que a vitória nos assenta na perfeição. O Foz veio cá jogar na expectativa. Sei perfeitamente que um ponto para o Foz era bom. Nós tínhamos que encurtar a distância. Penso que, de qualquer das maneiras, estiveram aqui, se não as melhores, mas certamente das melhores equipas desta divisão. Começou por mexer na equipa muito cedo e o que é certo é que essas alterações acabaram por dar frutos mesmo ao acabar. Porque é que fez essas alterações tão cedo na primeira parte? Sim, os campeonatos distritais, esta divisão, e até mesmo a divisão de elite, tem a particularidade de podermos usar 5 substituições. O meu plantel, tenho plena confiança em todos eles. Nós, muitas das vezes, a estratégia que delineamos para o jogo não é com o 11 inicial, mas sim uma estratégia bem definida, de jogarem uns, entrarem outros a seguir. Quem entra sabe aquilo que vai fazer. Penso que os jogadores que saíram não saíram por estarem a jogar mal. Simplesmente o Foz, em certa parte, surpreendeu um bocadinho, porque o modelo de jogo deles não era este, mas sabiam que vinham jogar ao Estado Mar, um campo difícil, uma equipa com grande caudal ofensivo, e então vieram jogar com 3 centrais e tivemos que fazer ali uns pequenos ajustes. Foi mais uma questão tática. Se resultou ou não, não sei. Sei que os que entraram deram boa resposta. Mas aqueles que saíram, não quer dizer que para a semana não possam estar lá dentro novamente. É como eu lhes digo, eu tenho plena confiança em todos eles. São miúdos daqui. Os que vêm de fora estão agora a perceber o que é jogar no Leixões. E quando assim é, tenho a certeza que mais cedo ou mais tarde vamos ter frutos, cujo objetivo é mesmo passá-los ou vê-los na equipa principal. Quais são os objetivos desta equipa B do Leixões que está a disputar pela primeira vez este campeonato? Eu não seria sincero consigo se não dissesse que o nosso objetivo passa por ganhar todos os jogos primeiro e, no fim da época, conseguir subir divisão. Porque as pessoas têm que perceber uma coisa. Durante algum tempo, Leixões, enquanto estrutura, enquanto direção, assado, andou um bocadinho num certo marasmo. Mas as pessoas têm que perceber, de uma vez por todas, que o Leixões mudou. O Leixões mudou, o Leixões é grande, o Leixões voltou a ser grande. E quem vier jogar no Estado Marques, isto está mais comprovado pela equipa principal, quanto à equipa B, quanto ao sub-19, que não tem tiver uma grande vitória no Campeonato Nacional, estão a fazer um excelente campeonato. As pessoas têm que perceber que quem joga contra o Leixões vai apanhar uma equipa que quer jogar sempre para ganhar. E o Leixões tem que ser candidato para ganhar, seja onde for, seja no Dragão, seja na Luz, seja aqui contra o Foz, seja contra o Lourenço, ou seja para a semana contra o Vila. Esse é o ADN de Leixões e tenho a certeza absoluta que eles vão fazer aquilo que nós lhes pedimos. Mas é um jogo muito difícil para o Leixões, mas que acaba por marcar um golo já nos minutos finais da tua autoria. Festejaste muito o golo, o que é que tu sentiste? Me senti muito feliz nesse momento que eu fiz o gol, né? E com a força dos colegas e do meu treinador, trabalhamos para isso, para ganhar, lutamos até o fim e conseguimos o resultado que nós queremos. Também dá parabéns ao clube. Vocês são uma equipa muito jovem, e o objetivo passa, como o treinador referiu, por ganhar todos os jogos e por, no final, até
conseguirem subir divisão. Sentes que o grupo está com esse espírito? Sim, o grupo está com esse espírito. Não tiramos da mente que nosso objetivo é subir para outra divisão, né? Por isso estamos a trabalhar para isso, dar sempre no duro. E agradecer a Deus, tudo está a correr, está a correr bem, graças a Deus. Um jogo que se avizinhava difícil, mas que ainda se tornou mais difícil para o Foz, dado que acaba o jogo com novos jogadores e sofre o golo já nos minutos finais, após estar a ter aguentado o empate tanto tempo. Que análise fazes do jogo? Boa tarde, Andreia. Olha, foi realmente pena. Nós sabíamos que ia ser um jogo complicado. Conhecíamos a equipa de Leixões, sabíamos que era uma equipa com argumentos. Primeira parte, acho que foi equilibrada. O Leixões teve mais iniciativa, contudo, as situações que foi criando era tudo de geração espontânea, bola lá em cima, pingava aqui, pingava ali. Acho que nós conseguimos, dentro daquilo que era a ideia da primeira parte, sair muito bem em transição, explorar espaços que sabíamos que iam aparecer. Na segunda parte, conseguimos assumir o jogo de outra forma, e de 11 para 11 eu não tenho dúvidas que iria sair daqui com outro resultado, e algo se passou aqui que nos condicionou. É verdade que jogamos com 9 durante 20 minutos, tu disseste que nós nos aguentamos, eu acho que o Leixões é que se aguentou, porque nós mesmo com 9 fomos lá e criamos e quisemos assumir, e fomos o Foz, tivemos a identidade que sempre tivemos até aqui. Pronto, acho que podia fica um amargo, porque realmente foi no último minuto, um lance meio fortuito, mas parabéns à equipa do Leixões, e nós cá continuamos para fazer o nosso caminho, e esperemos que com maior tranquilidade em termos daquilo que é o condicionamento externo, porque o Foz merece algum respeito. E o Foz está aqui há 11 jornadas, o Foz não é primeiro desde a semana passada, o Foz desde o dia 1 que é primeiro, em partilha pontual, ok, por isso tem sido uma equipa regular. E a mim entristece-me, não por mim, mas sim porque tem ali um grupo de homens, de rapazes, que trabalha muito e que não merece chegar aqui e deitarem-nos tão abaixo desta forma e condicionarem-nos desta forma. Mas isso é o futebol e nós estamos cá para trabalhar. Realmente houve alguns casos polémicos que realmente têm que ser mais aprofundados e revistos, se calhar depois num vídeo, mas esses casos realmente, analisando o jogo, condicionam este resultado e a vossa prestação no jogo? Condicionam, e muito. Era o que eu te estava a dizer. Eu acho que de 11 para 11 estava a ser um jogo bastante equilibrado, parte a parte, cada um com os seus argumentos e com a sua forma de jogar. Mas eu acredito que com 11 o resultado poderia e iria ser outro à partida. Não digo que iríamos ganhar, mas o empate íamos conseguir porque estávamos bem no jogo. Em relação aos condicionamentos, eu não gosto de analisar logo porque eu não sei o que é que os meus jogadores dizem. Eu a quente sei que por vezes saem coisas que não devem sair, mas já estive a confirmar e são ridículas. As situações são ridículas, mas eu pouco posso fazer para que isso mude, porque efetivamente eu não consigo de nenhuma forma pedir aos meus jogadores para serem mudos e surdos. Sei que eles em nenhum momento foram ofensivos ou faltaram ao respeito à equipa de arbitragem, mas foram penalizados por isso. Alguma dualidade na minha opinião, porque do outro lado certamente a opinião é diferente, eu dou sempre a minha, que nos condicionou muito. Nós temos o vídeo, iremos analisar. Nunca o analisamos para expor, porque não o fazemos, analisamos para perceber aquilo que podemos corrigir. Vocês que são isentos certamente irão fazer uma análise dessa forma também. É difícil agora, durante esta próxima semana, subir a moral, entre aspas, dos teus jogadores perante este jogo e a dimensão que teve psicologicamente? Eles sentem-se afetados. Agora, o pouco que falei com eles, sentem-se claramente afetados. Mas eu acredito que na terça, esta equipa todos os dias quer treinar. Se nós pudéssemos treinar ao sábado ou ao domingo, esta equipa tem uma vontade de aprendizagem, uma vontade de depois colocar em prática ao domingo muito grande. São perto de dois jogadores que têm sido fundamentais para dois jogos que vêm aí complicados e 4 para terminar a primeira volta. Mas certamente internamente vamos arranjar soluções para colmatar, porque temos um grupo forte e em termos de motivação, nada mais do que
fazer o que tem vindo a ser feito e querer sempre, ambicionar sempre mais. Porque nós estamos muito próximos do nosso objetivo, que é a manutenção, e faltam alguns pontos, talvez 10, 12 pontos, e a partir daí desfrutar do resto do campeonato e tentar andar onde nos deixarem. Por qualidade, eu tenho a certeza que este grupo tem, e vamos ver o que é que o futuro nos aguarda. Acreditas que até ao final desta primeira volta o Foz consiga manter nos lugares cimeiros? Eu acredito que sim. Nós temos potencial para isso. Mas lá está. Há fatores que nós não contornamos, nem controlamos. Tentamos adaptar às circunstâncias, como foi hoje jogar 20 minutos com 9 e mesmo assim criar situações de golo. Mas não vai ser fácil. Agora, ambição nós temos. Qualidade, competência interna não nos falta. Isso é uma certeza. E o Foz vai fazer tudo para fazer o melhor campeonato possível e divertirem-se, porque eles divertem-se ao domingo, divertem-se a treinar, e isso é o mais importante para nós. Um jogo que, de alguma forma, seria de esperar, o jogo grande da jornada, que acaba com a vitória, ou termina, neste caso, com a vitória do Leixões, embora tenha havido muitos casos no jogo, e gostaria que tu fizesse essa análise. Boa tarde. Antes de mais, a nossa equipa, nos primeiros minutos, entrou um bocado receosa. Entramos, sabíamos que era um jogo importante para ambas as equipas, mais para a equipa de Leixões, porque queria diminuir a diferença de pontual. Acho que nós entramos mal, depois entramos a cerca dos 20, 25 minutos, entramos no jogo, tentamos disputar. Ao intervalo o Mister corrigiu algumas questões que precisávamos. A segunda parte entramos muito melhores, conseguimos ter mais bola, estar mais subidos no campo. Mesmo assim, sofrer no final torna-se um bocado inglório para o que nós fizemos. Mas o futebol é isto, é o que acontece. Em relação às duas expulsões do jogo, tu como capitão da equipa, o que é que tens a dizer sobre isso? Expulsões fazem parte do jogo, são duas situações que, no meu ponto de vista, eu estava próximo da decisão do árbitro. Os jogadores do Foz falaram para o árbitro de uma forma educada. O árbitro quis manter uma presença forte e decidiu expulsar os nossos jogadores. Um lance que, no nosso ponto de vista, o jogador de Leixões deveria ser expulso, nós ainda ficamos com menos dois. Não me parece correto, mas, contudo, é a decisão do árbitro. No momento ele pensava daquela forma, contra isso nós não vamos lutar. São decisões que podem influenciar o jogo, mas nós preferimos continuar a trabalhar, continuar a sentir que somos competentes no que fazemos, que esta equipa vem de dois anos consecutivos a jogar junto, fomos reforçados com muita qualidade, a equipa técnica muito bem a trabalhar diariamente, e é um processo. Estamos a dar continuidade ao processo e acho que este ano estamos muito fortes e o Foz ainda vai continuar nos lugares cimeiros da classificação. Ninguém esperava por isso que o Foz estivesse assim desta forma e que nesta altura do campeonato estivesse no lugar que está. Acreditas que a equipa possa conseguir, pelo menos até ao final da primeira volta, estes lugares cimeiros? Sim, a equipa técnica tenta-nos passar que o objetivo é ganhar jogo a jogo. Nós, pelo que fazemos, pelo que treinamos, da forma como o fazemos, nós acreditamos e, pela qualidade que olhamos ao lado no treino, sentimos que temos competência. Sabemos que todas as equipas são fortes, temos uma divisão muito forte, há equipas que estão muito próximas de nós, o Leixões, uma equipa forte, todas as outras estão ali próximo também, vai ser competitivo, mas eu acredito que o Foz vai continuar lá em cima, seguramente, seguramente. Agora uma questão mais pessoal, como é que é ser jogador de uma equipa em que o teu irmão é o treinador? É fácil porque a nossa relação dentro do campo é igual aos outros, eu trato da forma como os outros o tratam. O treinador, neste caso o Álvaro, meu irmão, trata-me da mesma forma também. Se eu tiver que jogar, jogo, se não tiver que jogar, não jogo. Isso é aberto para o grupo todo, todos compreendem esta situação, todos aceitaram desde o início e já vai há 2 anos e as coisas têm acontecido de uma forma muito boa. No meu ponto de vista, eu às vezes sinto que tenho que o ajudar também e puxamos o grupo, porque a grande maioria do grupo é amigo do Álvaro também pessoal, por isso acho que é um grupo todo muito, um grupo muito unido que compreende todas as situações. Também é a tua função como capitão. Obrigada.